E aí, galera, tudo bem? Estamos aqui de novo no DCS, no nosso simulador de voo de combate para iniciantes. Simulador de voo de combate para iniciantes. Eu estou postando mais um vídeo sobre pouso por ILS. Pouso por ILS com visibilidade zero. O vídeo anterior havia visibilidade zero e com vento. Aqui eu tirei um pouco do vento para ficar melhor o alinhamento e diminuir a visibilidade, para ver se para vocês fica melhor. É só uma questão de confiança nos instrumentos. Por isso vamos calibrar aqui. A nossa frequência lá da torre é 134, é aquela mesma base. Cutasse. Vamos colocar a frequência aqui do ILS. 75. E aqui é 109. Ligado. 109,75. O áudio vamos diminuir um pouco. Vamos pegar um macete aqui no CDU, na página de navegação. Diverte. A palavra é diverte. Eu acho que no vídeo anterior eu tava falando besteira lá, pessoal. Mas sabe como é que é, né? Em inglês. A palavra aqui é diverte. Aperta aqui. E temos aqui cutasse. Bem aqui, do lado esquerdo. Temos aqui a runway, o ILS, o TACAM e o rádio, a frequência. Já temos a frequência, bora lá. Aí ele aqui, quando cria-se um novo waypoint, ó. Só reduzir aqui pra vocês verem. Quando nós colocamos ali no CDU a pasta diverte, se cria um novo waypoint. Aqui é a base. Para navegação, uma beleza, né? Vamos ver aqui se estamos no rumo. Rádio AM. F5. Senac. Cabotelli. Senac. Cutasse F2. Quase que não sai, filho. Azimuth. Cutasse. Forward. 1-1. Request navigation assistance. Warning, autopilot. 56, opa. Bora lá. Deixa eu descer aqui que já estamos. Opa, desculpa aí. 11 milhas náuticas. Né, devia estar mais próximo. Vamos descer rapidinho aqui, senhores. Alinhando, alinhando, alinhando. Deve-se bem. Bem aqui no meio. Pull up, pull up. É pra descer, cara. Não é pra enfiar a cara no chão, não. Sobe pra 2.000 pés. É o mínimo. Quase que eu enfio a cara no chão, filho. Olha como é que tá o tempo lá fora. Vamos alinhar aqui, 56. O alinhamento horroroso. Vamos ligar o ILS. Beleza, a nossa altitude tá boa. Aqui, ó, mantenha ela. Um pouquinho para a esquerda. Kutasi. Forward 1-1. Inbound. Forward 1-1. Kutasi. Fly heading 259. Port 4. QFE 29.76. Runway 08. To pattern altitude. O que eu fiz aqui foi o seguinte, senhores. Eu tirei um pouco do vento e diminuí a visibilidade. Cleared for visual. Contact tower. Kutasi. Forward 1-1. Request landing. Forward 1-1. Trem de pouso, flap e continua descendo devagar. Alinhamento.
Como vocês podem ver, não tô vendo bolofa nenhuma lá fora, senhores. Estamos a 2 milhas. Altitude, altitude. Continua descendo devagarzinho. É agora, senhores, é agora. Tá vendo a pista aí? Vai, vai. Vai. Sabe aquela batida que você fala, tá alto, tá alto, tá alto? Vê se danificou alguma coisa aqui, parece que não. Rapaz do céu, enxergando bolofa nenhuma, mas pousamos. Se fosse um avião comercial, a tripulação... Se fosse um avião comercial, a tripulação já tava gritando: ai, vou morrer! Só ver um negócio ali fora, senhores. Pera aí. É, bateu forte, mas nenhum defeito. Mas cá pra nós, vocês estavam vendo a pista e eu não tava. É, rapaz, tem que confiar muito nesse sistema. ILS, senhores, ILS, pouso com visibilidade zero, em Cutace. Mais um pouco nós atravessava a pista no meio. É isso aí. Se não me engano, acho que é pra esquerda aqui, velho. Tô perdidinho aqui. E é isso aí, pessoal. Valeu, fui!